Olá, meninas e meninos, tudo bem? Se você é novo por aqui, aproveita, já se inscreve no canal, tá? Já deixa o like no comecinho do vídeo, porque hoje eu vou mostrar para vocês como que eu faço a limpeza pesada no meu fogão, tá? Aquela limpeza bem pesada mesmo, que eu limpo tudo, que eu faço isso uma vez por semana, que no caso é hoje, quinta-feira, que é o dia que eu faço a minha faxina, tá? E eu deixei até uma enquetezinha lá no Instagram, perguntando se as pessoas queriam esse tipo de vídeo aqui no canal, e muitos votaram sim. Então estou eu aqui hoje para mostrar para vocês como que eu faço a limpeza no meu fogão. Tá bom? Então, se você quer ver, assiste o vídeo até o final. E não esquece de deixar o like e deixar aí nos comentários o que vocês acharam. Então, bora lá pro vídeo. Bom, gente, eu vim mostrar logo aqui pra vocês a situação que tá o fogão, tá? Pra vocês verem o antes e depois. Relevem aquela sacola de leite que o Isaac é que ganha, né? E eu tenho que guardar aquele que eu não guardei ainda. Tem que colocar dentro do armário, tá? Então, eu vou mostrar aqui como é que tá o fogão. Eu limpo mais aqui, né? E aqui, gente, porque dentro do forno sempre tá limpinho. Então, eu não faço limpeza no forno porque o que eu faço não suja, né? Então, sempre é limpinho. Mas aqui, só pra vocês verem, olha só o babado que tá esse fogão. Olha as, acho que é Trumps que fala isso daqui, mas eu falo grade, tá? Olha as grades como que tá, gente. Olha isso. Cheio de gordura. E eu faço isso uma vez na semana, tá? Eu limpo elas uma vez na semana. Olha só. Olha como que tá aqui. Isso daqui também é uma vez na semana. Tudo é uma vez na semana, tá? Mas limpar o fogão, eu limpo todos os dias, tá, gente? Olha só. Só pra vocês verem como que tá a situação do meu fogão. Tá? Aí, o que que eu vou fazer primeiro? Eu vou tirar primeiro as gradezinhas e vou passar o produtinho que eu já vou mostrar pra vocês também. Vou tirar aqui as tampinhas, vou lavar tudo. Lavar essa tampinha preta, essa outra aqui, tá? E daí vocês vão ver como que vai ficar esse fogão. Já tem resenha do meu fogão aqui, tá? Eu vou deixar aqui no cards aqui em cima pra vocês verem a resenha. Tô falando sobre ele, onde eu comprei, quanto que eu paguei, enfim. De gostar, gente, eu amo meu fogão, não tenho nenhum ponto negativo desse fogão aqui. Eu amo muito, tá? Eu acho que já tem 7 meses que eu uso, eu comprei em setembro do ano passado. Então, assim, eu não tenho nenhuma reclamação desse fogão, tá? Eu amo mesmo essa mesa de vidro aqui. Eu acho que pra mim, é muito prática de limpar, não tem segredo nenhum. Eu vou mostrar tudinho pra vocês, tá? Então, bora lá que eu já vou tirar aqui as grades, já vou botar a mão na massa. Bom, gente, agora eu vou vir aqui pro quintal, que eu coloco o produtinho aqui, tá? Das grades, que eu limpo ela aqui fora, que é melhor. Eu vou utilizar esse produtinho aqui, tá? Esse produtinho aqui você encontra em qualquer mercado, gente. Se vocês não encontrarem esse daqui, Força Azul, você pode comprar um que se chama Diabo Verde, tá? A embalaginha dele é branca e a tampinha dele é vermelha, tá? É tanto que o Diabo Verde é bem mais forte que esse, mas esse daqui limpa do mesmo jeito, tá? O meu já tá até quase acabando. Então, dá pra você utilizar esse aqui que limpa bastante as trampes, né? Acho que é assim que fala, trampes, mas eu chamo grade mesmo, do fogão aí, que deixa bem... bem novinho mesmo, tá? Eu deixo mais ou menos 40 minutos a uma hora agindo pra sair bem, tá bom? Então, é recomendado também você usar luvas. Por favor, não utilize nem esse, nem o Diabo Verde sem luvas, tá, gente? Então, eu vou colocar a minha luva aqui. As gradezinhas tá aqui, tá? Aí, eu coloco esse paninho aqui. Conforme eu vou limpando, eu vou colocando as grades aqui pra não escorrer o produtinho. Já vou deixar aberto, ó, aqui embaixo. Tá? E eu vou colocar minha luva agora e vou passar o produtinho, tá? E deixar agindo. Gente, ó, agora eu vou passar. Vocês viram que tá bem sujo, bem manchado. Bem manchado mesmo, né? E eu vou passar agora, tá? Ele é um pincelzinho assim, ó. Tá vendo como que ele é? Um pincelzinho. E daí você vai passando assim, tá? Vou dar uma aceleradinha no vídeo. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change,
o produtinho, ó, tá vendo? Coloquei o produto, eu vou deixar agindo mais ou menos por 40 minutos a uma hora. Quando tiver na hora de enxaguar, eu vou mostrar pra vocês. Bom, gente, agora eu vou limpar aqui as tampinhas, né, as boquinhas e essas partes aqui, tá? Então, vou utilizar aqui a buchinha com esse bombrilzinho. Esse bombril tá novo, eu usei hoje que eu lavei louça, né, ali as panelas. E vou utilizar um pouquinho dessa pastinha aqui que tá na rapinha mesmo. Eu vou ter que jogar isso daqui fora porque já acabou, ó. Tá vendo? Vou até colocar aqui lá no lixo. Eu fiz compras, né? E esqueci de comprar essa pastinha, tá? Eu não gosto daquela outra pasta rosa. Eu prefiro essa outra pastinha aí. E eu vou lavar logo aqui primeiro as tampinhas aqui, tá? Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Já lavei ali as tampinhas, né? E os acessórios aqui do fogão. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou passar um paninho úmido aqui pra tirar o excesso de sujeira, de gordura que tiver, tá? Vou passar aqui um paninho úmido, ó. Tirar todo o excesso de sujeirinha, de gordura que tiver aqui, pra ficar mais fácil na hora de limpar, tá? Ó, vou tirar aqui também essas borrachinhas aqui. Ó, essas borrachinhas. Vou lavar também. Opa, tirei uma borrachinha do lado errado. Vou lavar também. Ó, tá vendo? Tá tudo sujo. Vou lavar, vou colocar aqui. E vou passar um pano aqui, né? E o que é que eu vou fazer agora? Eu vou pegar o meu sife. Eu chamo de sif, tá, gente? Mas é o sapólio aqui, ó. Vou pegar esse daqui, você pega, você compra o que você quiser, tá? Eu compro desse daqui, o sif mesmo, aquele Mr. Músculo, o que tiver lá no mercado eu compro. Aí eu vou passar bem pouquinho aqui e eu vou passar a minha buchinha, tá? Essa buchinha que eu uso, gente, é a buchinha que eu lavo a minha sapoé, que é aquela que você pode usar dos dois lados, tá? É aquela que não risca. Aí eu vou passar aqui assim, ó. Tá do jeito que eu tô mostrando aqui pra vocês. Gente, pensa no cheiro que tem esse sapólio aqui. Nossa senhora, que cheiro bom. Aí eu vou passar assim, ó. Tá, não tá na tomada não, tá? Tá fora da tomada. E venho aqui, ó, com a escovinha. Escovinha velha de dente mesmo. E vou passando aqui, ó. E aqui entra a sujeirinha, né? Aí aqui também. Aí eu vou passando assim. Ó, com paninho úmido de novo, eu venho aqui, tiro o excesso, ó, do produto, bem tiradinho, bonitinho.
Pronto, ó, já tirei todo o excesso de produto aqui, tá? Vou dar só mais um paninho de novamente. Indo de novo. Simples de limpar esse fogão, gente. Não tem segredo nenhum. Passar mais um paninho aqui. Aí, o que é que eu faço agora? Eu pego um paninho. Aqueles paninhos que eu sempre mostro nos meus vídeos de comprinha de mercado, né? Aqueles pano lá que é reutilizável, que parece papel toalha. Eu pego um paninho daquele. Deixa eu passar aqui. Eu pego um paninho daquele e limpo, tá? Peraí, deixa eu pegar aqui. Ó, desses daqui, ó. Parece papel toalha. Tem desses daqui e tem os branquinhos. Aí eu peguei três aqui, ó. Vou passar aqui. When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my home. And it goes on. Aqui já tá brilhando, aqui, brilhando mesmo, tipo, real, ó. Tá vendo? Já tá brilhando mesmo, mas aí o que é que eu faço? Eu pego um limpa-vidro. Eu tenho um novinho ali, tá? Mas aqui tem um restinho, não vamos desperdiçar, né, ó. Coloco aqui e com o papel toalha agora... Não tem esforço nenhum, gente. Nenhum, nenhum. Não tem trabalho nenhum de limpar fogão assim. Seja ele fogão mesmo igual o meu. Seja ele cooktop, né? Com mesa de vidro. Não tem trabalho nenhum, gente. Sério, nenhum, nenhum mesmo. Que você não precisa estar ariano, né? Igual o outro. Esse daqui eu acho bem mais prático de estar limpando mesmo. E eu nunca tive problema. Desde a primeira vez que eu comprei, nunca tive dificuldade nenhuma de limpar esse fogão. Olha isso, meu Deus, é um brilho aqui que vocês não têm noção. Eu vou virar a câmera pra vocês, só pra vocês verem, tá? Aí eu vou limpar aqui as laterais, né? O forno, como eu falei, eu não limpo sempre. É muito difícil eu limpar o forno porque eu não sujo o forno, né? Mas aqui em cima mesmo, que eu faço a limpeza toda semana. Todo dia eu limpo, né? Mas toda semana eu faço essa limpeza aqui que vocês estão vendo. Tirar aqui. Bom, eu vou virar a câmera aqui pra vocês verem agora, tá? Olha só, gente. Olha o brilho que tá esse fogão. Brilho, brilho, brilho. Bem limpíssimo. Olha isso. Bem limpinho, não tem segredo. Aqui tá assim, gente, porque a gente fez doce de leite esses dias. E seu Alexandre, né, deixou o leite doce de leite, foi, subiu e derramou, gente. Vocês, olhem, derramou no fogão, nas beiradas, sabe? Olha, só vocês vendo. E daí queimou na hora ali, sabe? Aí todo dia eu limpo um pouquinho pra tá saindo aquela crostinha ali, tá? Mas tudo bem, fica por baixo da pecinha lá, enfim, tá? Mas aqui tá bem limpinho. Ah, agora eu vou limpar aqui nas laterais só com papel toalha e limpa vidro, né? E pronto, gente. Aí assim que as grades estiver limpinha, eu volto e mostro pra vocês, tá? Tá vendo como é super fácil de limpar o fogão, gente? Não tem segredo nenhum limpar esse fogão aqui. Não tem. Vocês viram? Não tem nenhum, ó. Tá vendo? Tudo limpinho. Deixa eu vir desse lado pra vocês verem. Ó, tá vendo? Nada de mancha, gente. Vocês estão vendo? Nada de mancha, tá? É super fácil, gente. Só ter paciência. Bem facinho, tá bom? Ó, gente, só pra vocês, ó. Só pra vocês verem, ó. Que eu nem limpo muito o forno, só limpo, passo um paninho só aqui mesmo. Aqui, mas o forno em si, ó, é limpinho, tá? Porque não suja. Aí eu não nem limpo, tipo, aquela limpeza pesada, tá? Gosto muito do meu fogãozinho.
Agora eu vou lavar as pecinhas que encaixam aqui pra mim secar e já colocar. Gente, eu sei que o vídeo não tem nada a ver, né? Fazendo vídeo de fogão e vim mostrar meu quarto pra vocês. Mas eu queria mostrar pra vocês a mesinha que eu comprei, né? Essa mesinha aqui. Eu ia comprar duas, né? Mas ali não cabe outra. Chegou segunda-feira e terça-feira montou já. Tá bem bonitinha, gente, ó. Bem retrozinha, com esses pezinhos lindos. Olha só, preciso comprar alguma coisinha pra colocar, né? Coloquei só aquele negocinho ali só pra não ficar sem nada. Aí tem duas gavetinhas, tem nada, tem um controle aqui dentro. Aí outra gavetinha aqui embaixo, tá? Só pra mostrar pra vocês. E a minha cama posta de hoje, olha só. Ui! A minha cama posta de hoje, ó. Essa coxa eu comprei na Riachuelo. Na Riachuelo não, nas Pernambucanas, tá? E aqui eu fiz um nó. Eu aprendi com a Gi, lá do Instalar da Gi. Só pra dar um tchanzinho, né? Mas queria mostrar pra vocês aqui o meu quarto, né? Não sei se eu tinha mostrado pra vocês que eu tinha comprado esses quadrinhos. Coloquei ali minha janelinha, roupinha, tá? Olha só que bonitinho. O que vocês acharam? Nada a ver, né, gente, o vídeo, né? Mas, enfim, quis mostrar pra vocês. Bom, gente, agora eu vou tirar aqui, né, o produto. Vou colocar minha luva novamente. Ficou mais de uma hora, tá? Porque eu tava fazendo outras coisas e eu acabei que eu fui lá em cima também, tá? A casa já tá toda limpa, tudo bonitinho. E eu vou colocar minha luva aqui. Eu esquentei água, tá? No micro-ondas. Coloquei 10 minutinhos, ó. Tá aqui, ó, na Crystal Wave. Coloquei 10 minutinhos no micro-ondas. Por que água quente? Pra dar uma quebrada aqui nesse produtinho, sabe? Pra ficar mais fácil a retirada dele, tá? Peguei também aqui a escovinha, pra me tá esfregando também. Deixa eu colocar aqui, que essa mão aqui... Pronto, gente, ó, vou colocar aqui. Ó, chega, grudou aqui no... Ó, tá vendo que solta aqui, ó, o produto... Por isso que eu coloco aqui, tá? Deixa eu colocar assim. E vou jogar aqui um pouquinho de água. E tudo aqui, pra ficar mais fácil. Nossa, gente, chegou o cheiro, sobe, sabe? Do produto. E aqui, ó. Vou dar uma esfregadinha e vou dar uma aceleradinha aí no vídeo, senão vai demorar muito, tá? Passo a escovinha, tá? Porque assim, como o produto, ele é bem pastoso também, se eu não passar a escovinha, entre essas partezinhas aqui, quando ela secar, vai ficar esbranquiçado. Quando secar, tipo assim, eu tô lavando aqui e eu não passo a escovinha, né? Aí eu deixo aqui secando pra tirar o excesso de água, aí quando secar, fica branco do produto que ainda tá grudado na peça, entendeu? Então, porque eu falo isso porque já aconteceu. Quando eu não passava escovinha, aí eu lavava assim com a mão mesmo. E na hora que eu ia deixar o produto aqui secando, né? Pra tirar o excesso de água, quando eu ia ver, tava todo esbranquiçado, entendeu? Aí eu tinha que lavar tudo de novo, passar a escovinha onde tava branco. Por isso que eu passo a escovinha, tá? Bom, gente, tá lá fora, né, eu deixei secando lá fora, mas daqui um pouquinho, tá, só pra tirar o excesso de água mesmo. E hoje eu fiz faxina, né, a cozinha tá assim, ó, as coisas aqui estão enxugando, ali, olha a bagunça que tá lá fora. É, minha filha, o negócio aqui é feio. Olha, aqui tem caixinha pra me montar, gente, assim, ó. Vou falar um negócio pra vocês. A pessoa que é consultora Tapoé, que monta a caixinha e, assim, que trabalha com o espaço dentro de casa, né, de montar caixinha,
Gente, olhe, tipo assim, por mais que você arrume a casa, mas sempre fica, tipo, fica organizado, bagunçado, tá? Porque eu vou virar aqui a câmera para vocês, só para vocês virem, tá? Tipo, o vídeo é do fogão, gente, mas eu tô mostrando outras coisas, tá? Desculpa, mas é porque eu fico empolgada, tá? Mas deixa eu mostrar aqui para vocês, eu vou virar a Ó, câmera. ali são duas caixinhas que eu fiz, tá? É aqui, tá? Aí isso daqui também, isso aqui é de pronto entrega, essa garrafa, umas coisinhas ali. Aí aqui, ó, pra fazer caixinha. Aqui é pra guardar. Aí aqui atrás é pra fazer caixinha, ali pra fazer caixinha. Aqui é pra guardar isso daqui pra caixa, pra fazer caixinha também, que falta pegar as outras coisas. Aí aqui, ó, tem que arrumar caixinha também pra ir. Caixinha também. Isso daqui é peça de pronto entrega. Aí aqui o quarto das crianças, ó. Tá arrumadinho também. Tapetinho limpinho. Ali a caixa do Isaac com o brinquedo dele. Aí deixa eu mostrar. Alexandre pintou o quarto deles, tá? Pintou, acho que foi domingo. Acho que foi. Aí eu coloquei o quadrinho deles aqui, ó. Parei que não é bem bonitinha, né, gente? Mas a gente tenta fazer do jeito que a gente pode, né? Com o nomezinho Laura. Ter um irmão é ter um amigo para sempre. O nome do Isaac. Aí eu coloquei mais essas estrelinhas aqui, ó. Pra dar um tchanzinho. Aí falta só colocar as prateleirinhas que a Alexandre ainda falta colocar. Aí aqui a cama deles arrumadinha. Eles estão lá na casa de minha mãe, tá? Tô com meu irmão. Hoje é aniversário do meu irmão, do Tony, fazendo 16 anos. Aí aqui, não sei se eu tinha mostrado pra vocês. É aqui também pra guardar. Não sei se eu tinha mostrado pra vocês essa parede que foi eu que pintei, tá? Essa parede foi eu que pintei, gente. Ai, meu Deus. E coloquei essas estrelinhas aí, dourada e rosa, né? Eu acho que vou comprar mais estrelinha pra preencher ali tudo, ó, tá? Comprei só, acho que uma carta, duas, veio três cartelinhas, né? Aí acho que eu vou comprar mais pra me preencher até embaixo e preencher ali onde falta, tá? Deixa eu mostrar aqui a bagunça pra vocês no quarto. Tem roupa pra passar ali. Aqui é correio, aqui é caixinha. Olha só, gente. É uma bagunça organizada, né? Aí aqui é pronto entrega, ó. Tem três florestas de pronto entrega. Isso aqui é pra guardar também. Aí aqui tá uma bagunça organizada, né, gente? E aqui o quarto vocês já viram, né? Uma roupinha que eu tava, que eu tirei. E aqui tá assim, gente. Não falta arrumar tanta coisa nesse quarto que vocês não têm noção. Mas enfim, quis mostrar aqui pra vocês. Tá principalmente mais o quarto das crianças, que eu não sei se eu tinha mostrado pra vocês. Aqui a caminha deles, ó. Tudo bonitinho. O dinossaurinho do Isaac. Aqui a caminha de Laura. Com os ursinhos dela. Baby Bop, o Pooh. É, o nome da boneca dela é Marluce. E é isso, gente. Deixa eu terminar de secar lá o negócio pra gente finalizar. Bom, gente, agora eu vou mostrar aqui o fogão. Tá limpíssimo, já enxuguei aqui. Eu não deixei secar totalmente lá fora, não. Porque eu sempre deixo, né? É, as grades secar só lá fora. Mas, olha, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Limpíssimo. Olha isso, gente. Limpinha as grades. Só pra vocês verem a diferença, né? Do comecinho do vídeo. Voltem o vídeo pra vocês verem. E olha só, tá? Esse é um espelhinho, tá, gente? Isso aqui é pelinho mesmo do. Não sei por que fica pelinho, mas enfim. Tá, mas ó, limpíssimo, fogão brilhando pra daqui a pouco ficar sujo, né? Que daqui a pouco eu vou fazer janta, né? Mas olha só. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. A lateral aqui, tá? Ó, limpinho. Só pra vocês verem. Ó. Levem ali a bolsa de leite ali no chão ainda. Mas tá limpo, gente. Meu fogãozinho tá limpinho, tá? Só pra vocês verem mesmo como que eu limpei. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Como eu falei, eu vou deixar aqui no cards aqui em cima. É uma resenha que eu já fiz desse fogão. Falei o preço, a altura, a largura, onde que eu comprei, tudo bonitinho. Vai estar aqui no cards aqui em cima, tá? Um vídeo já falando sobre preços, bem direitinho pra vocês, de quanto que eu paguei. Hoje tá mais caro, né, do valor que eu paguei o ano passado. Na mesma loja, tá? Mas eu vou deixar aqui no cards aqui em cima, caso vocês queiram dar uma olhadinha, tá bom? E aí, qual nota que vocês dão pro meu fogão? Pra essas grades limpíssimas aqui, ó. Limpíssimas. E eu faço isso uma vez por semana, né? Que na quinta-feira, que é no dia que eu faço a faxina, tá? Porque se eu deixar pra fazer isso, gente, tipo, uma vez no mês, vai ficar um negócio babado, né? Então eu prefiro fazer isso uma vez por semana, que daí sempre mantém. Limpinho, né? Porque se eu ficar deixando muito tempo sem fazer isso, com certeza a gordura vai acumulando, vai acumulando, vai acumulando. E quando eu fizer isso, né, vai ser mais ruinzinho pra tirar as coisas que impregnam nas pecinhas, tá? Ó, tudo limpinho, tudo bonitinho.
Tá bom? Eu vou finalizar o vídeo aqui pra vocês. E o vídeo de hoje foi esse, gente. Eu espero muito de coração que vocês tenham gostado, tá? Se você gostou, não esquece de deixar o like, que é muito importante pra mim. Quando você der o like, o YouTube entende que você gostou do vídeo. Então, isso me ajuda bastante quando vocês deixam o like, tá? Ajuda aí o meu vídeo a subir e outras pessoas também virem conhecer o meu canal e assistir os meus vídeos, tá bom? E é isso. Me segue lá, lá no Instagram também, que eu tô sempre por lá. Tá? E eu vou tentar trazer outro vídeo amanhã pra vocês, não sei o quê. Mas é isso, gente. Um mega beijo pra vocês e até o próximo vídeo.